resolvi fazer da minha vida uma aventura. E essa daí foi, sem dúvida, uma das mais perigosas. Porque esse tubarão, minha gente, é uma espécie muito rara. Não só rara, como uma espécie muito violenta. É. Eu nem acreditei quando eu vi esse tubarão. Eu olhei pra ele, ele olhou pra mim, e foi então que percebi que rolou uma conexão. Oi, Juca. Você me deixa louca. Oh, minha boininha. Você é uma das sete maravilhas do mundo. Eu quero me casar. Case comigo, case. Eu quero ter muitos filhos. Ah, ô! Ei, tava indo tão bem. Precisava mandar essa? Você, pra mim, é uma das sete maravilhas do mundo. Ai, Juca, Juca. Vamos a casar e ter um montão de... Pra que essa conversa? Ai, Juca, você me deixa louca. Você me vira a cabeça. É? Vem cá, só uma pergunta. Você não quer casar e ter filho, não, né? Eu? De jeito nenhum. Deus me livre. Ai, vai gostar. Vem, vem, vem comigo. Você é uma das sete maravilhas do mundo, sabia? Mentira. Tô te falando. Mentira. É sério, é sério. Mentira. Olha. O quê? Olha, Juca. Vamos pedir pra tentar também? Vamos? Ah, não. Sei lá. O tempo não tá bom. As ondas estão fechando muito. É. Não, não tô assim. Ah, então vamos fazer outra coisa, né? Outra coisa. Vamos saltar de paraquedas? Eu vi sua foto. Você não é campeão de paraquedas? Não é o melhor do mundo? Ai, eu vi. Giro, né? Não. Melhor não, é o segundo melhor. Eu tô afim, não. Sabe um esporte que é muito popular aqui no Brasil que a gente podia praticar? Ó, canastra real. Bati. Cara, muito emocionante esse jogo. Já vi, já vi. Muito legal. Ai, Juca, você tem medo de altura, você não me engana. Tem medo de nada? Tem sim. Que medo o quê? Eu sou um cara cauteloso, eu não sou medroso. Cautela. Não é medo. Ah, tá. E todas aquelas fotos, aqueles vídeos, você caindo de paraquedas, você surfando na praia, o que que é isso? Gostei de você e vou te contar o que que é. Uma jogadinha de marketing. Jogadinha de marketing. Ah. Vamos lá pra casa. Tem um outro esporte que é muito popular aqui no Brasil que eu quero te ensinar. Oi, Juca. Tudo bom? Oi, a gente se conhece? Ah, não te acordas de mim? Quê? Eu fui uma das sete maravilhas do mundo pra você, há 2 anos atrás. Ah, lembro. Claro, lembro, lembro, sim, lembro. Seu filho? Não, é filha. Emma se chama. Emma. Ah, muito bonitinha, que linda. Linda demais, né? Que bom que você voltou pra passear com a família aqui, né? Você quer um café? Eu vou buscar um café. Não, Jota. Emma é a sua filha. Não. Não pode ser. Não é mesmo. Não parece nem comigo. Não é. Você tem 50 reais aí? O quê? 50 reais, tem? Eu preciso pra pagar o táxi. Eu tenho. Pera, só um instante. Aqui. Pega aí pra mim. Ah, tá. E aqui? O que é? Eu já volto, viu? Hein? Já volto, já. Ué, vai. É.
É a filha da minha irmã. Uma gracinha, né? Pronto. Prontinho. Fralda suja. Olhando assim, acho que ela tá com uma certa fominha, né? Você acha? Tem leite aí, não? Que isso? Tá maluco? Isso aqui é puro silicone, meu filho. É. Sua irmã deve ter colocado uma mamadeira nessa bolsa. Ah, minha irmã. Aqui. Tá. Tem que esquentar, tá? Sabe o que eu não tô entendendo? O que você não tá entendendo? Que olhando assim pra ela e olhando pra você, vocês não são parecidos. Eu falei que eu não sou parecido com ela. Essa criança não pode ser minha filha de jeito nenhum. Não parece comigo. Sua filha? Como assim sua filha? Você tem uma filha com a tua irmã? Não. Vocês entenderam? Não. Ela não é minha irmã. Ela chegou aqui, trouxe essa bebê, disse que a bebê é minha filha. Ah, louca. Aí ela pegou R$50 e foi lá pagar o táxi. Mas ela já deve estar voltando e explica tudo melhor, uhum. Né? Melhor assim. Bom, ela tá limpinha. É, vem com o papai de tio, vem. Mas olha só, vocês não podem ir embora e me deixar aqui sozinho com ela. Gente, lembrei! Eu tenho que ir no médico hoje. Eu tô sentindo a coxa que eu jogo futebol. Você não joga futebol? Eu jogo futebol. E o jogo começa daqui a pouco. Ah, mas vocês não podem ir embora aqui, gente. Vocês querem passar o final de semana comigo aqui. Ei! Ô, menina. Ô, meu Deus. Ô, menininha, você que conhece sua mãe, você não acha que ela seria capaz de te largar aqui comigo e ir embora pra sempre? Fica aqui quietinha, viu? Fica aqui quietinha. Alô? Oi, Juca. Sou eu, a Brenda. Brenda? Brenda! Brenda, onde é que você se meteu? Cadê você? Juca, toma conta da Emma. Ela é uma vizinha muito especial. Brenda, pelo amor de Deus, onde é que você se enfiou? Cadê você? Eu não posso. Me perdoa. Eu não posso, me perdoa. Me perdoa. Não pode, não pode o quê? O que você não pode? Não pode? Oh, pelo amor de Deus, onde é que você se enfiou, mulher? Chamando o voo 3425 para Malaca. Pô, como eu sou idiota, meu Deus! Próxima vez que eu sair e te deixar e você não me avisar, eu juro que eu te largo pra trás. Amigo, segura ela aqui pra mim rapidinho. Segura esse amigo. Pois não, senhor. É o seguinte, você não viu passar por aqui uma morena, autona, bonitona, fala um português meio, olha, como é, olha, meio riponga, uns 20 e poucos anos. Meu amigo, morena alta, meio riponga, 20 e poucos. Dá uma olhadinha ali. Nenhuma dessas? Ô, moda, hein? Brenda! Brenda, tua filha aqui! Brenda! Peraí, amigo! Mas é a mãe dela! Eu quero entregar ela pra mãe dela! A mãe dela tá embarcando, moço! Moço, eu não posso ficar com essa menina! Brenda! Juca Valente! Vizinho, você sabe trocar fralda? Não, saber ou não saber, será essa a questão? Tu tem nojo de quê? Tudo que é da cadê terra de Meire? Deus. Meire, pelo amor de Deus, Meire. Meire, cadê? Ô, Juca. Meire. Que bom que você apareceu. Tem uns fregueses aqui do quiosque. Que é isso? Juca, qual é o nome dela? Não sei, deve estar escrito aí no papel. Emma? O nome dela é Emma. Tem nome de ave. Podia ser pior, podia ser araponga, avestruz, siriema. Come um peixinho, neném. É típico daqui. Você tem pimento lesado. Juca, por que você não fica com ela? Tá louca? Deus me livre. Eu, hein? Já tá na hora de você tomar o rumo da sua vida e parar de correr atrás desses rabos de saia. Não, sim. Não é isso, né? Que eu não vou conseguir trabalhar, entendeu? Não, e ele tem que aprender inglês, né? Daqui a pouco a bichinha vai querer falar, não vai entender nada.
Mãe, não é só isso não, viu? Daqui a pouco eu vou ter que dar banho, trocar fralda, ela faz cocô toda hora, eu vou ter que assistir aquele galinha pintadinho umas 50 vezes por dia, e além disso, daqui a pouco ela cresce, né? Arranja um namorado, eu vou ter que bater no sujeito que emprenhou ela, de jeito nenhum. Olha, neném, deixa eu te falar, eu vou ser um péssimo pai, viu? Besteira. Não é besteira, não. Até piscina. Eu tive uma ideia. Bora pra sua casa. Essa aqui é a última caixa com bugiganga de mulher. Alguma coisa deve ter da tal da Brenda aqui. Tem que ver. Ela deve ter deixado alguma coisa de lembrança. Ah, aqui, aqui, aqui. Olha aqui, gente. Pelo amor de Deus, essa foto. Nossa. Essa aqui é a Brenda. Ela é uma teteia. Para, Luizinho. Olha aqui, já tem mais de um ano e meio isso aqui. Isso tá escrito aí, hein? Será que dá alguma pista onde essa mulher tá? Tem um hotel aqui na foto. É Leitown Hotel. Leitown Hotel? Para, Luizinho. Você nem sabe falar inglês. Será que é onde ela trabalha, hein? Tá aparecendo, tá até de maiô e tudo aqui. Onde é que fica esse negócio? Ah, peraí. Isso é em Los Angeles. Deus me livre, guarde. Eu não falo inglês. Você tá louca? De jeito nenhum. Eu não quero ir pros States também agora, não. Ele tem medo. Ele tem medo de avião. É isso mesmo. Tem medo de avião. Não tem medo de nada. Não tem medo de avião. Eu tenho respeito e eu acho um absurdo o avião. O avião é mais pesado que o ar movido à explosão e não tem atrito. Foi feito pra dar cagada. Voa na sorte, viu? Pelo amor de Deus. Mas tu tem medo. Tu tem medo de tudo. É, Juca, então não tem jeito. Você vai ter que ficar com a menina. Ai, mas ela é tão lindinha. Você vai acabar se apaixonando por ela. Ei. Papai. Falou, você. Luizinho, esse teu amigo aí que fez a autorização de viagem da mãe. Ele é firme mesmo, né? Bom, seu menino? O nome dele é Eduardo, é de Rocha. Você leva isso aqui, apresenta, não vai dar nada errado. Seja objetivo, como eu. Objetivo como você. Uhum, sim. Será que isso aí vai dar certo, Luizinho? Vai dar, mãe, vai dar. Agora não entendi esse outro papel. O que, que é? Que é certidão de óbito da mãe? É, ignora isso por enquanto. Só mostra o da frente. Tá. Isso aqui é uma situação emergencial. Menininha, pode acreditar, viu? Você vai ficar muito melhor lá nos Estados Unidos. Só pra você ter uma ideia, lá, os filmes estreiam primeiro. O Crepúsculo, por exemplo. Quando estreou o Crepúsculo lá, aqui já estava amanhecendo. Ai, Luizinho, será que vai dar certo? Ai, mãe. Obrigado, viu? Tá. Tchau, gente. Juca, meu amigo. Vai não vou demorar, viu? Viu? Vai com Deus, obrigado. Da obrigado. Olha, coragem, viu? O avião tem dois andares, mas ele levanta voo. É só ter paciência. Para, Luizinho. Que falar isso, Luizinho? Ô, boca de caçapa, que eu vou te falar um negócio. Já viu, moça? Tá tudo certo aqui. Vai conhecer a avó materna. A mãe não pôde ir, por isso que autorizou. A mãe tá muito doente. Tá com a 01 na mão, pra ver num vindo. Tchau. Tchau. Vai com Deus. Vou voltar, viu? Dois andares. Para, Luizinho. Deve ser brasileira lá. Olho claro aí. Isso é catarinense, com certeza. Oh. Opa, conterrânea. Quer me dar uma ajuda aqui no negócio? Sorry, I don't understand. Não, rapidinho, é o seguinte. Você conhece essa moça aqui? Eu tô procurando ela. O nome dela é Brenda. Oh, yeah. She was the aerobics instructor here. Yeah, until they caught her having sex with a guest in the presidential suite. Quê? Having sex with a guest in the presidential suite. Presidência. Ah, lá em cima! Brigadão! Quebrou um galhaço, viu? Tem uma criança ali, dá uma olhadinha pra mim, tá? Lá sorry, em cima, né? I don't understand. Tá.
Obrigado. Não há um stuntman na cidade que não seja maricón. Uno solo tiene que saltar de un edificio de 13 pisos. 13 floors. Breno. How hard can that be? Ah. Hold on. Yeah, finally. Me llegó aquí la foto de la protagonista. Who the hell is this bimbo? Disseram que ela estava aqui em cima. Is this some kind of joke? Por que me mandaste la foto de una chica desconocida? Não, não é Brenda. Brenda essa aí. You know. Brenda. This conversation is over. Brenda aqui. Put casting on. Preciso falar com você, Brenda. Dile que Bob Gomes quer falar. É, Brenda. Che. Brenda. Ô, gringo. Gringo. No, I can't, Bonnie. Sabe o que acontece? Bonnie, sabe, sweetheart. Deixou, filha, come on. Sabe? What are you doing? Why are you busting my balls? Meu Deus do céu, a menina tá. Menina, sai daí, menina. Sai daí, neném! Como é o nome da menina, meu Deus? É o nome de passarinho! Ah, o siriema! Avestruz! Por que não te calhas? Eu tô todo caiado, senhor! Tô todo caiado, até a menina tá... Alguém ajuda lá a menina, gente! Meu Deus do céu! Alguém ajuda aqui a menina aqui! Excuse me. Um dublê, sabes? Eres muito valiente. Aqui só é maricón. Não, mas eu sou do Guarujá. Eu tenho que voltar pro Guarujá, viu? Eu só quero é encontrar a mãe da menina, entregar ela e voltar. Só isso. E se eu não encontrar? Se eu não encontrar. Não, mas aí ela vai comigo, né? Aí ela vai embora comigo pro Brasil. Eu não quero ficar aqui em Los Angeles, não. Aqui é muito frio. Olha, eu tô todo molhado. A menina tá toda encharcada aqui. Perdona-me. Towels! More towels, please! Quickly! I'm sorry. Debaixo do meu corpo que eu não tô mais sentindo. Eu acho, inclusive, que eu perdi. Deixa eu depois dar um confere. Get out of here! Ai, credo! Que grosseiro! Olha aí, fala português! Meteu o caô pra mim dizendo que não fala português! É, tá vendo? Até ela ficou decepcionada com você, sua mentirosa. Essa cagada é toda por sua causa. É, papai, mentirosa ela, né, filha? Palhaça. Se você andar por aí e a polícia descobrir que a chica é americana... O nome dela é Emma, não é Chica, não. Ah, sim, Emma. Isso. Se descobrirem que Emma é americana, vão tirar ela de você. E você vai para o cárcere. Para onde que eu vou? Para a prisão. Isso é universal, isso aí eu conheço. Sabes? Sim. Eu posso te dar um bom emprego de dublê para viver aqui, nos Estados Unidos, com tua hija. Não, o nome dela é Emma. Sim, com sua filha.
Ei, medo. Nada de medo. Tô aqui, eu tô me concentrando. E o que é se concentrar? É pensar. Se concentrar é pensar. E pra se concentrar você usa o cérebro? Minha filha, pelo amor de Deus, minha filha. Eu ouvi o que você tá pensando. Dá um tempinho pra papai, filhota. Tá? Duca Valente. Where's your dad, sweetie? He's concentrating. Oh. Can you go take her seat, please? Okay. Bye-bye. You're okay, buddy? Bobby, inglês não, tá? Ok. Estamos todos te esperando. Emma já foi para o lugar dela. Tá. Bob, me lembra uma coisa aqui. Por que eu faço esse trabalho, minha mãe? Porque não sabes fazer outra coisa. Porque tem medo de levar Emma para o Brasil. Porque nenhum outro emprego te pagaria 10 mil dólares por dia. Já entendi, já entendi. Vamos. Let's go, guys! Hi, Emma. Hi. Where's your dad? My dad is coming. There's no need to be so nervous. Bob, eu sei que esse diretor ele gosta de fazer as coisas meia vera, tá? Então você desculpe. Uma só, tá? Eu tô arregado, Chuca. Não, mas é que ele é meio maluco, esse cara aí. Fica tranquilo, Chuca. Não, se ficar batendo vai ter negócio de queda mesmo. Ok, uma só, tá, irmão? Porque o cara é bruto. Ready? Quê? É, ele tá perguntando se você já tá pronto. Ah, fala pra ele que eu tô. Yes, he is. When is he going to learn English? I don't know. Yeah. Shoulder. Come on, man. Mark. Action. I'm gonna kill you. I doubt it. I'm the dragon. Cut. Nobody move. Bring the stunt in. Thank you. Sweet. Enjoy yourself. Não, meu nome é Juca, Juca Valente. Não sabe meu nome até hoje? Opa, tranquilo? You ready? Quê? And... Caboclo aqui é grande, hein, Bob? Fala pra ele, negócio de uma só aí, tá? Tudo bom? Action! Cut! Falou cut lá! Awesome. One more. É o seguinte, explica. A mão vem aqui... Mãozinha de chumbo, hein? Aqui na frente, assim, ó. Aí eu faço a reação, a câmera pega e a gente vai embora feliz pra casa, entendeu? Olha, entendeu já aqui tudo, tá? Tá tudo comendo. Não entendeu? Traduz aqui pra ele! Traduz pra ele que ele não tá entendendo aqui coisa, não. One more. One more. One more. One more. One more. Cut! We have a good one. Excuse me. Sir? Can you hear me? Excuse me, guys. Let me in. We need a doctor. He'll be fine. Don't be so nervous. Excuse me? Don't be nervous. Relax. He'll be fine. Não há queda, ferida ou cabeça dolorida. Peço meu amuleto de te trazer de volta à vida.
Não a queda, ferida, cabeça dolorida, que impeça o meu amuleto de te trazer de volta à vida. E um susto em quem tá distraída! Minha filha. Quando eu crescer, eu quero ser igual a você. Você quer ser dublê, Emma? Não. Eu quero ser imortal. Oh, meu amor. Fala, Santiago. Buenos dias. Já chegou teu correio, hein? Ah, chegou. Que ótimo. Legal. Aproveitando que nos reencontramos, não recebi o pago do custo adicional pela reparação do elevador. Não, mas já paguei já, você já. Não, é não me pagaste. Não, isso não tá nem mais, eu paguei ontem. Jamais se me olvida algo assim, seguro, não me lo pagaste. Tá bom, eu vou pagar. Tá aqui então, tá? Tá aqui, Santiago. Pronto, pronto. Parar de comer um pouquinho desses tacos que tu tá comendo aí, que né, tá forte. É. Anota lá pra tu não esquecer, viu? Eu vou apontar no meu livro ahorita mesmo. Tá, faz isso então. Pai. Oi, filha. Esse senhor Santiago aí é muito atrapalhado. Toda vez que você entra pela porta, ele cobra a taxa do conserto do elevador. O melhor é a gente morar no primeiro andar e nem usar o elevador, né, minha? Exatamente. Vamos lá, dá. Vamos lá. Ai, como está? Tell me what you're going. Oi, Juca. Tudo bem? De boa, suave. Bem, quer ajuda aí com as compras? Ai, não, obrigada. Não precisa? Não, ah, belíssimos melões, hein? Que você comprou. Ela comprou mesmo. E aí? Anda malhando? Vou notar, né? Malho todo dia, né? E você, tá bem? Ah, mais ou menos. Que houve? Você acredita que as molas do meu colchão estouraram de novo? De novo? É. Vou acabar tendo que ir lá consertar. De novo. Ah, então. Você vai? Você vai? Vou. Você promete? Prometo. Então, tá. Vou lá consertar a mola. Tchau. É, Vanessa. Tchau. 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 Ah, mola. Pai. Oi. O colchão dela tá sempre quebrado. Uhum. Não seria melhor se ela comprasse um novo? Uhum. Bora. Banho? Sim! Yes! Eita, vai! Aê! Aí é, mas agora sou eu, agora sou eu. Ih, mandei muito longe. Eu tô fazendo com muita força. Vai. Oh, errei de novo. Peraí que agora vou acertar. Ei, sexta! Aê! Ah, você tá mandando bem, não. Vai indo aí que o papai já vem. Vai. Deixa eu ver aqui. Vai. Oi. Tá, eu já tô indo já, vou só olhar aqui as coisas aqui. Tá? Nossa, conta.
Outra conta. Que conta tem aqui, gente? É muita coisa pra... Ah, não acredito. Emma! O quê? Aqui. Carta da mamãe. É. E cuspe no papai. Querida Emma, continuo muito ocupada salvando o mundo. Só por causa disso é que ainda não fui te ver. E que quando eu tava a caminho de Los Angeles, um mascarado super misterioso vestido de morcego me pediu ajuda para distribuir hambúrguer e pipoca para as vítimas de um deslizamento de terra lá em Gotham City. Pai, eu aposto que esse mascarado era o Batman. Com certeza, não tem a menor dúvida disso, minha filha. Continua aí, conta. O que que sua mãe tá falando? Depois, me chamaram para uma missão lá na China. É para evitar a extinção dos ursinhos panda que ainda existem por lá. O que aconteceu foi que a mamãe panda se apaixonou por um urso polar bem mais jovem do que ela. A danada fugiu com ele pro Ártico, deixando os filhinhos para trás. Então, tive que amamentar os ursinhos abandonados. Tive que lutar com os lobos para salvar os coitadinhos. Poxa, pai. Por que a mamãe urso não voltou para cuidar dos filhinhos? Ela não teve mais vontade? Não, não. Que isso, minha filha. Nada a ver. Imagina. É, ela não voltou porque alguma coisa muito séria deve ter acontecido. Ah, tá. Enquanto tava na mamadeira, pensei muito em você. Sinto tanto a sua falta, minha filhinha. O único consolo que tenho é saber que você está com seu pai. Que é o mais amoroso, inteligente e valente. E, acima de tudo, o mais bonito do mundo. Ah, tua mãe é exagerada. Ela é sempre assim, exagerada. Você tem que se orgulhar muito do seu pai, porque ele é o melhor homem que existe. Continua, continua. Tem mais coisa aí, ó. P.S. Diz pra ele continuar ajudando a vizinhança com as molas do colchão. Que Deus há de lhe recompensar um dia. Amo você, mamãe. Minha filha. Pai. Amanhã tem médico, viu? Ah, não quero não, filha. O médico só sabe dar remédio pra gente, porque afinal vem com uma injeção zona desse tamanho, tô fora. Ah, você tem medo de injeção. Não tenho medo de nada, é que eu não gosto que veja meu bumbum, é isso. Mas pra mim você tem muito medo. Você sempre combina de eu ir junto com você? Eu gosto da sua companhia. Mas, pai, você tem que aprender isso sozinho. Senão, como é que vai ser quando a gente não estiver mais junto? Por que você tá falando isso? Porque quando eu crescer, eu vou pra faculdade. E a gente não vai ficar o tempo todo junto. Ah, é? Ai, idiota! Ó, divirta-se muito, viu? Tá bom, pai. Te amo. Eu também te amo. Hi, Emma. Hi. Que hi, Xavier? Tem um mexicano falando hi. Vai lá. Hi. É muito boa. Sou valente? Sim. Você pode conversar comigo um instante? Por que a Emma não veio à escola ontem? Ah, porque ela foi comigo assistir a filmagem. Ela adora ir pro set, sabe? E anteontem? É que eu marquei uma partida de quadribol lá em casa. Aí já viu, hein? Partida do quê? Quadribol. Só não assiste Harry Potter, não? Seu Valente, a Emma não leva uma vida normal. Ela tem problemas porque ela vive num mundo de fantasia. Mas qual é o problema da Emma? My mother brought this from the moon. She traveled there with NASA in a special mission. The moon was too yellow and they had to wash it white again. Oh, Emma, that's only a piece of cheese. Right, but it comes from the moon. Emma, you're a liar. Silence, please. Eu sei que o senhor é um bom pai e faz tudo para ver a Emma feliz, mas às vezes o senhor exagera. O senhor tá tentando compensá-la pela falta da mãe? Ai. Pronto. Viu, papai? Não doeu nada. É por isso que eu gosto, sabia? Sabe o quê? Trazer você comigo, meu amor. Eu perdi o medo. Toma conta desse teimoso, Emma. E, ó, não deixa ele esquecer de tomar todos os remédios, ok? Ué, mas e as minhas vitaminas? Tá vendo, Juca? Tem que aprender com a Emma. Aposto que ela nunca esquece de tomar as vitaminas dela, não é? Esquece mesmo, né, filho? Olha só,
Baixei um jogo novo de montar palavras no meu iPad, eu acho que você vai adorar. Quer ver? Uhum. Por que você não vai jogar lá fora enquanto eu converso com seu pai? Tá bom. Beijo, filha. Juca, infelizmente, o tratamento não deu resultado. Quanto tempo? Pouco. Sinto muito, Juca. Oiê. Oi. Oi. Sabe o que o médico me receitou? Mais injeção? Você tá girando. Ah, então é melhor a gente ir embora, né? Eu tô super bem. Não, não, não precisa. Só tô com um pouquinho de vontade de vomitar. Mas eu tô bem, vai passar. Tá bem, né? Eu também tô super bem. É porque eu sou corajoso pra essas coisas de doteia russa. Eu sou super corajoso, tô. Come on, honey, let's go. Oh, sorry. I thought you were my daughter. You're so cute. Sorry. Tá. Ah, there you are. Ah, tá casaco igual. Aí confundiu, entendeu? O que foi, filhote? Eu queria tanto que minha mãe estivesse aqui. Meus amigos da escola falam que ela é igual ao Papai Noel. Barrigudo e barbudo? Não. Invisível. Se ela me ia matando, por que ela nunca tem tempo pra me ver? Filha. Thank you very much. Thank you. Licença, licença. Oh, rapaz, você é mais um filho que eu já sou, bem? Esse é lá da Tailândia, né? Esse cara não para. Ó, faz uma cena de ação. Eu tenho que fazer tudo pra ele. Ô, Bob. Eu tava precisando levar um papo contigo. Eu sei que você é um cara ocupado, à beça, mas você tinha que me ajudar no negócio. Será que é possível? Eu vim pra ajudar-te. Abra. Então. Ei! É o seguinte, pode você me ajudar, se fazendo um teste de elenco, pra gente conseguir uma mãe pra Ema, entendeu? A gente chama umas meninas, elas fazem um teste, se elas saírem melhor, eu apresento um especialista da rua, ela tem que cobrar. Então, o que tu acha da minha ideia? Essa é a ideia mais estúpida que eu já ouvi na minha vida. Não faz por mim, não. Faz pela Emma. Não! Number two, please. Fala português? Sim, sou brasileira. Olha. Um perfil esquerdo, por favor. Agora direito. O que você acha? Pegava fácil. Ok. Whenever you're ready. Emma. Minha filha. Sou eu. Brenda. A sua mãe. Ok. We'll let you know. A menina não pode ter medo da mãe. Essa daí deu um certo medinho. Eu até tenho já vontade de pegar. Eu não gosto dessa pessoa que exagera na situação. Eu tenho outra ideia. Tá bem. Por que não inventas que Brenda foi numa missão muito importante no Afeganistão, sem retorno? Você é louco?
É que eu diga pra minha filha que a mãe dela morreu na guerra. Não posso. A Emma tem que conhecer a mãe. É, número 3. Your name? George. Next. Próximo. Nossa, quantas contas que eu tenho aqui. Ah, aqui, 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 Emma. Carta da tua mãe. Toma, filha. Vai lá, vai. Sim? Juca Valente? Ele? Fala. Sou a mãe da Emma. Ah, sim, sim. Você é a atriz que quer fazer o papel de mãe da minha filha, né? Querida Emma, tô escrevendo dentro de um submarino nuclear. Estamos fazendo um estudo para limpar os oceanos. A sujeira afeta o clima, a poluição afeta o ar. Temos que impedir que as pessoas e as indústrias continuem a destruir tudo. Esse descaso com a natureza está prejudicando os animais. É que Ai, nossa, não sei o que falar. Eu já falei pra você que não vai rolar nada, né? Não adianta ficar com esse papinho. Ah, a gente vai se ver, tomar um negócio, parari, parari, parari. O número de quê, Juca? Sou não eu. Não vou passar você Brenda na Weston. Fila, meu bem. Sou tem outras candidatas, a coisa aqui é séria, não é uma brincadeira. Nós estamos falando da mãe da minha filha, tá? Depois dessa tarefa, vou finalmente te encontrar. Prometo que dessa vez, filha, não vai ter pinguim, baleia ou tsunami que me impeça de te ver. Te amo, mamãe. Aliás, você é a candidata 3 ou a 7? O número de quê, Juca? Sou eu, Brenda Weston. Sou mesmo a mãe da sua filha. Pai, pai, pai! A mamãe tá vindo! Ela vai vir, pai! Ela vai vir, sua mãe, é. Mas vou poder abraçar, vou poder beijar, vou poder fazer tudo com a mamãe. Sim. Vou brincar se ela deu carinho pros pinguins, se dentro do submarino tinha garagem. O que ela fez pro submarino? Sim. Como é que será que faz a limpeza, pai? Papai não sabe. Eu tô muito feliz! Eu adoro os cangurus. Pai, me compra aquele pinguim ali? Toma, minha filha. Vai lá, compra, ó.
Traz o troco pro papai, igual eu ensinei. Uhum. Vai. A Emma sabe. Que você abandonou ela? Não, achei melhor não contar. Ela pensa que a gente se casou, depois se divorciou, e aí você teve que ir embora por causa do trabalho. Como é que você encontrou a gente, hein? Eu investiguei. Trabalho agora pra Nilma. Nilma. Fez? Um escritório de advogados com sede em Nova York. Foi embora do nada, agora voltou do nada. O que você quer da gente, hein? Pra começar, conhecer minha filha. E pra terminar? Ela é uma menina incrível. Você fez um bom trabalho, Juca Valente. Obrigado. Tá preocupado de te decepcionar? Que bom que você gostou. Ah, que lindo! Ai, muito lindo, filha. Obrigada, amor. Mas, mãe, os ursinhos panda ficaram sabendo que a mamãe panda fugiu com o urso polar pra ficar com ele? Ah, minha filha, por que alguém vai falar uma coisa horrorosa dessa pra uma criança, é, né? Claro. Mas a Branca de Neve fugiu com o príncipe e todos os anões ficaram sabendo. Não, meu amor, é que é diferente. Porque, assim, os anões não são crianças, são adultos que não cresceram. Uhum, baixinhos, né? Uhum. Os adultos, às vezes, são tão esquisitos. Muito esquisitos. Mas, mãe, você que conhece o Batman, por que ele usa cueca por cima da calça? Filha, faz uma gentileza pro papai. Por que você não vai procurar a esponja marinha, né? Pra gente chegar em casa e tomar banho. Ótima ideia. Aquela coisa, isso aí. Vai lá. Eu conheço o Batman. Depois eu te explico esse negócio. Quanto tempo você pretende ficar, hein? Não sei. Depende, né? Oi, amor. Oi. Olha aqui. Ó, veio só pra te ver, viu? Que lindo. Gostou? Uhum. Ai, mãe, eu adorei o aquário. O aquário foi muito legal. E aí, a esponja marinha não é parecida com o Bob Esponja. Porque ela não é quadrada. Mãe, sabia que só no aquário eu descobri que o Patrick é uma estrela do mar? Mãe, vamos ficar de pular prédio? Emma, todos esses brinquedos são seus? Sim, e do meu pai, né? Não parece nada com a sua casa de solteiro no Guarujá. Guarujá? Você teve missões no Guarujá? Missões? Missões, as suas missões, Brenda. Pra salvar o mundo e libertar os povos. Que bom. Eu guardei todas as suas cartas. Minhas cartas? Cartas contando as suas missões. Sim, aquelas que vinham nos envelopes muito coloridos. Tá tudo lá no meu quarto, vem, eu vou te mostrar. Vamos. Quando você ajudou a procurar o Nemo. Quando você foi numa missão com o Batman pra consertar a pirâmide do México. E quando você ajudou a libertar os marcianos do Rei Malvado. Eu escrevia bastante, né? Uma vez por semana, pelo menos. E também estive em todos esses lugares. Na África, na Antártica, na Lua. Pois é. By the way, did you finally find the El Dorado? You know what? I want to hear about you. What else do you like to say in this book? I love when you go and start science classes. That's so good. Ela apagou de repente, no meio da frase. Assim desde bebê.
Parece que tiraram da tomada, sabe? Por que você não disse a verdade pra ela, Juca? Ah, eu pensei em dizer. Mas achei que não seria politicamente correto falar que a mãe abandonou a menininha quando ela tinha só um aninho de idade. Você cuidou muito bem dela, Juca. Ela é uma menina feliz. Um 12. Ainda não sei como pude abandoná-la. E você? Sente falta do Guarujá? Muita. Muita falta. Brenda, por que você voltou, hein? Já disse. Precisava muito conhecer Emma. Você fez isso por você, né? Não foi por ela. Não, Juca. Mas também agora que conheci é diferente, né? Sabe que, às vezes, até penso que a gente poderia ter sido uma família, sabia? É. Ela pensa que a gente é divorciado. Isso é tão comum? É. Não? Muito comum. Eu queria falar uma coisa pra você. Eu moro com uma pessoa lá em Nova York. E se você não se importar, essa pessoa vem conhecer Emma. Olha, você pode dormir na minha cama. Eu preparei lá pra você. Vou dormir aqui na sala. Obrigada, Juca. Não tô fazendo por você, não, viu? Sei. My mother didn't exist. She's right here. Minha mãe! Então, vocês não contassem nada para ela? Não. Ainda bem que eu não falei, sabe? Eu pensei bem sobre o assunto e acho melhor não falar nada, não. Por que não? Por que não disses a verdade? Eu não quero que ela sinta pena. O que sentiste quando viu a Brenda? Nada. Pra mim, ela é só a mulher que abandonou a Emma. Azar o dela, né? Sorte a minha. Meu pai tem mais cabelo. Meu pai tem menos barba. Meu pai é mais... Mais brasileiro. Oh. Sorry, I'm late. Ah, que maneiro! Hi, you must be Emma. Ela é René, a minha companheira. This is Juca Valente. Emma's father. Oh, nice to meet you. E aí, maneiro. Mãe. Ela é o seu namorado? Filha, deixa eu te explicar. Lembra daquele livro que a gente leu que falava dos vários tipos de família que existem? Então, vários tipos de família, né? Isso aí. So your dad is a stuntman, huh? Mm-hmm. And what does he do? Pai, ela tá perguntando o que você faz como dublê. Tudo. Disparada todinha. My father does all the stuff that the famous actors don't dare to do. For example, if Brad Pitt's too scared to drive a car and at 150 miles, my father does it. If Will Smith doesn't want to fight with a savage lion,
My daddy does it too. He must be a very brave man. Pai, ela tá falando que você é muito valente. Ah, sou. Valente. Não me diga. Pai, amanhã a gente pode levar a Renê e a mamãe no set pra elas verem como você é corajoso? Pode. Pode. Epa, vamos lá. Eu adoraria. O diretor me perguntou se o papai podia pular 4 ônibus. Eu logo disse que ele pulava 6 ônibus com fogo. Não! Pai! Também não entende nada. Ô, filho! Tô conversando aqui um papo sério com as moças aqui, com coisa. E aí? Assim. Deixa eu te falar uma coisa. Fala. Você vai pular 6 ônibus. Eu vou pular, não. Sim. Não, senhora, eu vou pular 4 ônibus, foi o que eu combinei desde o início. Mas... Não, 6 é muito arriscado, eu posso cair fora da área de segurança. Não é assim que a coisa funciona, tá, minha filha? Papai! Oi. Mas o cachê é de 20 mil dólares. 20 mil dólares? É. Vintão? Não, é o seguinte, mais um. Diz pra ele que eu pode botar mais um ônibus, aí eu pulo, mais né? Porque mais dois aí fica difícil pra mim, porque é muita coisa, é arriscado. Mais um eu vou. Bota um, tá, que eu vou. Tá bom, mais Fala pra ele que um... Ok, é, pode com não. He says... Freddy Grant. One PlayStation. He said that? Yeah. Okay, one PlayStation. One PlayStation. Okay, go to your place. Okay, guys, let's shoot. Listen, you are a very brave man. My congrats. Tu entendeu a lógica, é? Vai, se não, se bota o 6, aí pode dar uma zoeira tremenda aqui, né? Bust the fire, boom, wow, that's gonna be great. Okay, guys, let's shoot. Silence, please. Vou dar uma alongada. Tô pronto. E ainda faturei videogame. O quê? Nossa, mas é muito, muito longe pra pular, né? Mas o meu pai é o dublê mais corajoso do mundo. Um dia ele vai me levar a pular lá do alto. It seems to be so dangerous. For my daddy, it isn't. Sim. Espera um pouco. Stand by. Let's go. Can I? Roll. Sound. Roll camera. The return of the Moto King. 21. Apple 1. Mark. And action! Moto King, my little boy. This is the last chance of your life. I can fly. I feel it, Ricky. I can fly. It's your time. Yeah. Cut! Woo! Okay, guys, beautiful. Bring me the stuntman, okay? Okay, ready the stuntman. Okay. You ready? Tá, tudo bem. Here, take my helmet. Obrigado. Negócio sai isso. And a kiss for good luck. Minha de bestas, não tem negócio de besta que esses caras têm, rapaz. Esquisitinho, hein? Vou botar aqui o negócio aqui, só um instantinho. Ok! Let's shoot! Sabe que o povo em casa nem vê essas coisas? O pessoal nem repara, né? Que aí tem que... Cadê o óculos aqui pra minha segurança? Não posso trazer, vai ser o óculos de segurança aqui. Olha que vem um bicho na minha cara. Aqui na gringa é cheio de bicho voando. Não pode matar os bichos também aqui. Botar o óculos aqui, que aí dá uma proteção. Agora eu tô te protegido. Né? Quando tá tudo aqui, ó, te benzo, te cruzo. Da cabeça pro rabo, te benzo, te cruzo. Fire! Pera aí que estão botando negócio de fogo. Pera aí. Ninguém combinou fogo comigo. What is going on? Estão botando fogo lá. Entrou mais um ônibus lá, entrou mais um busão na... Pera aí, parou. Corta esse negócio aí. He's cutting the scene? Cut. O que a Emma falou pra vocês lá? I'm the one who cuts the scene. What is going on? Emma, what's going on? Why did he cut the scene, Emma? Emma, what's going on? Emma, you lied to me. He can't do it. Man, I trusted you, Emma. Emma! Parece que Emma nos enganou. Ela disse que você concordaria em pular os 6 ônibus e o fogo. Não, mas eu vou pular. Vai? Pô, não, eu tô interpretando. Isso aqui não é filme, a gente não tem que interpretar. Eu tô botando um pouco de emoção na coisa. Claro que eu vou. Eu falei pra ela que eu ia. Okay, he will jump.
Okay, okay, okay. He will jump. Take it easy. He'll jump? Yeah, yeah. He will? He will? Emma! Okay, guys, he will jump! Let's go, Emma, to your place. Let's go. Let's shoot. Roll. Sound! Papai vai pular. Roll camera! Papai vai pular. And... action! Fire! Eu sempre trago ele de volta. Excuse me. Coming through. What? Help on this way. I got it. He'll be fine. Numa queda, ferida, cabeça dolorida, que impeça meu amuleto de te trazer de volta à vida. Uma queda, ferida, ou cabeça dolorida, que impeça meu amuleto de te trazer de volta à vida. E o susto que é destruída! É aí, aí. Ah! É isso. Ah! Juca, o que é isso de não ter cabeça dolorida? Ah, brincadeirinha do ritual? Uhum. É uma coisa minha e da Emma, sabe? Eu finjo que morro, ela vai lá e me ressuscita. Você já pensou que um dia essa brincadeira podia virar realidade? Quem iria tomar conta da Emma? Você não tem família, Juca. Seu trabalho é muito perigoso. É com esse trabalho que eu dou a vida que a minha filha merece. Ok? Aliás... você não acha que mima a Emma um pouquinho demais? Isso não é da tua conta. Você não tem direito de se meter. Tenho, sim. Eu sou a mãe. Jura que você é a mãe dela? Eu acho que você perdeu esse título o dia que você abandonou ela comigo e nunca mais apareceu. Deixa eu te falar uma coisa. Não pensa que essa sua visitinha vai mudar alguma coisa, tá legal? Nós vamos ser uma família, Emma. Só que vai ser uma família um pouquinho diferente, tá? Eu e a Renê vamos continuar morando em Nova York, mas vamos te visitar sempre. E você pode ir pra lá nas férias, quando você quiser, tá? Se seu pai deixar, né? Mas você não vai continuar viajando pelo mundo ajudando e salvando as pessoas?
mentiroso, sai! Não sou, minha filha. O que isso tá falando pra mim? Você é um mentiroso, pai. Não fala uma coisa dessa do seu pai. Olha, preste atenção. O que aconteceu, minha filha? Eu tava... Não! Então o que são todas essas fotos? Todas as cartas? Que a minha mãe era uma super heroína? Não, Emma, não fala isso. Sim! Rasga as fotos que seu pai lhe deu. Seu pai ama muito você, minha filha. Eu não quero mais te ver. Vamos conversar, filha? Não! Sai do meu quarto! Mentiroso! Eu não te amo mais! Só um instantinho, tá, Santiago? Já volto. Ok, tranquilo. Mr. Juca Valenti? Sou eu. Can you sign here, please? Ok. Thank you so much. Obrigado, senhor. Não entendendo nada aqui, Santiago. Não, Eso es del juzgado de familia en Los Ángeles. Mi hermano recibió una CIA. I confess. I'm guilty. I abandoned my daughter. But I've come to this court to rectify that mistake. And I'd like to thank Juca Valenti, because in spite of his many limitations, for example, not being able to speak English after 6 years of living in this country and being forced to take a job that exposes him to a reckless danger. Objection, Your Honor. This is not a trial, Counselor. Go on, madam. I was saying, I wanted to thank Juca Valenti. He's always done what's best for Emma. At least what he thinks is best. And I'm sorry. I know I screwed up once. But I won't do it again. And I can't allow my daughter to stay with a man whose idea of rewarding a child is to throw her off a scenographic building that's... That's all. I'll see you all in 2 weeks for the trial. Brenda. Brenda, por que você está fazendo isso comigo? Don't talk to him, Brenda. This is serious. Come on. Juca, Juca. Brenda. Juca, você vai ter que arrumar um emprego de baixo risco. Por que você está fazendo isso comigo, Brenda? Juca, a gente não deve se falar até do julgamento, ok? Por que você quer tirar minha filha de mim? Eu nunca te impedi de ver a Emma. Você precisa me dar uma resposta. Por quê? Porque ela não pode morar com um homem que se arrisca o tempo todo. E pode morrer de uma hora para outra. Qualquer pessoa pode morrer de uma hora para outra. Eu sou o pai dela. Por favor, me diz a verdade. Pelo amor de Deus. Há 2 semanas atrás, você foi embora dizendo tchau, a gente se vê nas férias, e agora é isso, você volta e do nada você quer tirar minha filha. Por quê, Brenda? Porque eu me apaixonei pela Emma. Porque não vou ficar com ela só 2 semanas por ano. Ela vai ficar bem melhor comigo. Porque Emma é a minha filha também. É minha hija. Entendes?
filha? Quê? Você tem vontade de morar com a tua mãe? Oi, Juca. Tudo bom? Tudo indo. É uma ordem do juiz. Tá em inglês. Fala que enquanto o julgamento durar, eu tenho o direito de passar 3 tardes por semana com ela. Aqui, ó. Oi, meu amor. Gata. Ó. Oh. Vai com a sua mãe. Depois a gente se encontra. Tá bom. Tá? Beijo. Como foi seu dia? Me conta. Eu preciso só me arrumar um emprego, tranquilo, sem perigo, entendeu? Ah. Preciso de um emprego pra poder impressionar o juiz lá. Porque simplesmente não conta a verdade. Nenhum juiz tiraria a Emma de você se contasse a verdade. Não. Qualquer coisa menos isso. Eu preciso de um emprego que não seja ligado ao cinema. Alguma coisa que eu não corra risco de vida, Bob. Só isso. Opa! Hi, mate. You're not illegal, are you? You know, because I don't want to have problems with fucking immigration, you know? Você tá precisando do médico, é isso? Não tá bem. Deu ruim aí alguma coisa aí pro senhor, hein? Tu tá sozinho em casa, não tem enfermeira? Ah, o Bob Gomes não falou pro senhor que eu vim aqui pro negócio? Sorry, first of all, what's her name, please? Ah, é Juca. All right, Mr. Junkie. Não, Junkie não, Juca. All right, Mr. Junkie. So, the job I will offer you is very simple. I've got this fucking technical electrical problem. And all I got to do is go over there because you got all the material you need, you know? Eu vou lá, vou trocar de roupa para que eu possa começar o negócio aí. O senhor devia também trocar a bateria, que o senhor não tá bem, não. Tá acabando. Você tá com um tracinho só. Sabe quando já começa a dar aquelas piscadas, já não entra nos aplicativos? Acho que de hoje o senhor não passa, não, viu? O senhor tá já com a senha 01. Só evite abrir a geladeira no escuro, que vem aquela luz lá de dentro. O espírito segue, achando que é pra seguir a luz. You too, thank you very much. Ah, se eu quiser botar essa música desse grupo pra tocar, eu curto muito. Opa, americano é um bicho bobo demais. Isso aqui é tão simples, é só ligar o vermelho no preto. Okay, okay, mama. Calm down. I'll pick you up. I'm coming. Oh! Hey! Oi, seu coelho! Sai do carro não, seu coelho! Seu coelho! Tô aqui embaixo! Ei! Oi, seu coelho! Ai, meu Deus do céu! Você libra uma coisa. What the fuck? It's fucking electric, isn't it? Thanks. Gostou? Ficou com aquele chocolate nos dentes.
And so, I am on a terrace, and I am on the telephone, and the next thing I know, Juca Valente jumps off the top of the building. From the top, without any protection, just to save Emma. How many parents would do that? Well, how many parents do you know that would have left a one-year-old baby at the edge of a pool alone? Well, he's a wonderful dad. And he always lets her eat anything she wants. French fries, pizza, you know, that kind of stuff. Oh, and Mr. Valente is also a great neighbor. He's always ready to help me with my mattress. Mr. Valente does not understand the difference between loving a child and spoiling a child. And although Emma is a good student, she misses classes all the time, and she lives in a fantasy world. And that's not healthy for a child her age. Juca is a very pleasant person, and the girl is always happy. Una lástima que nunca me pague el costo adicional por la reparación del elevador. Hi, your holiness. This bloke here is quite lazy and clumsy, but he's a fucking good chap, you know? He's quite a good guy, you know? Ele devia andar com a enfermeira, que eu acho que ele não vai durar muito, não. Come on, Mr. Judge, this is a very responsible guy. In all the years that I've known him, he's never forgotten to put a helmet on Emma when we're riding motorcycles, not once. He's fine, you should let him go. He's a great guy. Love him. Love you, baby. I love you. Manda come beijo. On, come on. Brenda is a very special human being. And now, she's had the courage to admit her mistake. And has come to fight for her daughter. Eu, inclusive, larguei meu emprego por causa da minha filha. Eu não sei se eu sou um bom pai. Realmente eu não sei. O que eu sei... You have earned full custody of Emma, but you must abide by the following conditions. You must relinquish your activities as a professional stuntman. You must learn the English language and gain a command of it. The mother can
see the child whenever she wants, as long as she abides by the terms of the law. And finally, the child must go to school on a regular basis. That is it. Já fiz, Emma. É sério, pai. Bora aprender inglês. The book is on the table. Tá bom. The book is on the table. The book is on the table. Minutinho. É. Ô, Emma. Como é que fala entre em inglês, hein? Between. Ah, tá. Between. E aí? O que foi? Tá com a cara? A Brenda. Ela pediu um teste de paternidade. Here it is. I'm sorry, Mr. Valente. Quer ir lá embaixo pagar o táxi? Claro. Eu espero embaixo. Tá? Oh, pai. Para você sempre se lembrar de mim. Cara da gente. Eu nunca vou esquecer de você. Com você pro resto da minha vida, pai.
quero que você vá embora, minha filha. Tem que ter algum jeito, pai. Eu não posso ir embora. We are going to miss our flight. Let's go. Juca! Open the door. Open the door! Juca! Não acredito. He's gone. Agora vou bater o recorde. Uma brincadeira que não acaba nunca, hein, Luizinho? Luizinho, olha quem voltou. Meu amigo! Que saudade! Quem tá aqui, filho? Aqui! Meu amigo! Meu Deus! Ah, Luizinho! Tudo bem? Tudo bem? Nossa, que saudade! Gostava de você aqui! Alegria! Olha aqui! Ai, Emma! Linda, né? Como você tá linda! Dá um beijo, vai! E o bebê, Juca? Oi. O bebê. Cadê o bebê, maluco? Não, Luizinho. É que mudou nada, né, velho? Quer um pequenino fish? Tem pimenta isso daí, não, ou... não, não, não. Agora me conta, Moto King do filme. Ah, não. É Mas o Moto King é corajoso e seu pai é mó cagão. Esse aí é valente só no nome, você sabe. Esse aí não trocava nem lâmpada com medo de altura. Isso é mentira. É. Ele faz tudo que os atores famosos não têm coragem de fazer. Ah, isso aí, minha filha. Na verdade, eu nunca fui medroso. Eu era cauteloso, né? Diferente de ser medroso. Mas, por você, eu enfrentei o mundo. Ai, que lindo. Eu também não tenho medo, não. Medo assim, não. Eu tenho medo da morte. É. Porque quando você morre, você deixa de existir. É verdade. É muito louco isso, né? Você deixa de existir. É. Agora existe em outro plano. Em outro plano. Tá. Tem um outro mundo. É o além mundo. É uma terra de ninguém. Você sabe, você deixa essa parte física, corpo, tudo aqui e sai perambulando a alma. A alma vai. É. Então, o Mirim, que vai. Michael Jackson foi, todos nós. Você sabe que você vai um dia, né? Mas uma coisa, Luizinho. Às vezes, mesmo quando a gente morre, a gente continua vivendo. Sabe aonde? Aqui, ó. O coração de quem amava a gente. I really don't know where Juca and Emma are hidden. Escúchame, Bob. Te lo pido, por favor. Si Juca vuelve, te juro, te prometo que no voy a hacer absolutamente nada en contra de él. Te lo juro. Disculpa, pero no creo en tu palabra. Tú no tienes ni idea de la seriedad de lo que está pasando aquí, ¿cierto? Read my lips. I don't know where they are. You think you're stupid or what? You are covering his back. Do you know you can have you charged as an accomplice in the kidnapping of an American child? Okay, that's it. I tried to be civilized, but if that's the way you want it, you have to face the consequences. You and that stupid, irresponsible... Okay. ¿Quieres saber la verdad? La gran verdad? Quiero, por favor. Ese hombre que quieres acusar de secuestro, al que quieres poner la policía federal y el FBI detrás, ese hombre que esa de ahí llamó de estúpido, irresponsable, ese hombre no duerme bien hace 4 años. Hace 4 años... que se despierta todas las mañanas pensando, ¿será que es hoy? Hoy será el último día que voy a poder pasar con mi hija. Tá levando mais jeito, papo. Thank you.
Esse tempo que eu vivi com a Emma me ensinou muitas coisas. Que 7 anos podem valer tanto quanto 70, 700 anos. Que a felicidade vem de onde menos se espera. Que R$50 pro táxi podem ser o nosso melhor investimento. Às vezes a vida surpreende a gente, né? Com uma dessas coisas assim que... que a gente não entende. Pouco tempo depois de chegar a Los Angeles, no exame de rotina, revelou que a Emma tinha um defeitinho no coração. Fizemos tudo o que podíamos, mas o médico me explicou que não tinha cura, nem explicação. Que um dia, quando eu menos esperasse, como se fosse, sei lá, um casulo de borboleta, aquele defeitinho ia crescer e se desenvolver. E deixar a Emma em coma. Ou simplesmente ela ia dormir para sempre. A previsão dele acabou sendo realidade. Emma foi embora depois de viver as 2 semanas mais felizes da sua vida, com todos nós juntos, como uma família. Disse para ela é a mais pura verdade. Ela segue viva, sempre, comigo no meu coração. Thank you.